Boa tarde, boa noite para todas, todos e todes. Eu tenho o prazer de abrir aqui esse lançamento do livro do Lula Vanderlei, com organização da Kaira Cabanhas, o livro intitulado No Silêncio que as Palavras Guardam, o Sofrimento Psíquico, o Objeto Relacional de Lívia Clark e as Paixões do Corpo. A editora N-1, da qual faço parte, está muitíssimo honrada de acolher esse livro no seu catálogo. É um livro extraordinário, que parte de uma experiência fortíssima e radical, e que vai estar, já está à venda, né, na loja virtual da N-1, e logo mais vai estar na Amazon também. Para conversar com o Lula nessa noite assim, de celebração, estão aqui a Kaira, né, que é organizadora do livro, e o Luiz Pérez Oramas. Então, eu vou fazer uma pequena apresentação de cada um dos presentes aqui, e em seguida jogo a bola para o campo de vocês. O Lula Vanderlei nasceu em Pernambuco, Recife. Ele colaborou com jornais e revistas como artista gráfico e participou de movimentos de poesia experimental. Simultaneamente, ele estudou medicina e se formou pela Universidade Federal de Pernambuco. Ele migrou para o Rio de Janeiro em 1976, onde ele se ligou a Nise da Silveira, trabalhando na Casa das Palmeiras e no Museu de Imagens do Inconsciente. Ele colaborou com a Lívia Clark na transposição do objeto relacional para uma proposta psicoterápica, desenvolvendo um trabalho com pessoas em grave sofrimento psíquico, esquizofrênicos, autistas, melancólicos. Ele escreveu sobre o seu trabalho com a Lívia Clark um livro intitulado O Dragão Pousou no Espaço, Arte Contemporânea, Sofrimento Psíquico e o Objeto Relacional de Lívia Clark. Em paralelo, continuou suas pesquisas como artista visual, publicando e expondo regularmente em galerias e em museus. Uma palavrinha agora sobre a Kaira Cabanhas, que é professora de História da Arte Moderna e Contemporânea na Universidade da Flórida, em Gainesville. É autora, eu vou citar tudo em português, tá? É autora de O Mito do Novo Realismo, A Arte e o Performativo na França do Pós-Guerra. Depois publicou Cinema Off-Screen, Isidore Isou e A Vanguarda Letrista. E, por fim, Aprendendo com a Loucura, O Modernismo Brasileiro e a Arte Contemporânea. Em 2012, ela foi curadora e organizadora do catálogo da exposição Espectros de Artaud, A Linguagem e as Artes nos Anos 50, que saiu pelo Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofia, em Madrid. E, por fim, o Luiz Pérez Oramas, que é poeta, historiador e historiador de arte e curador. É doutor em História da Arte pela École des Hautes Études en Sciences Sociales. Entre 2003 e 2017, atuou como curador de arte latino-americana no Museu de Arte Moderna em Nova York. Entre 1994 e 2002, exerceu a função de curador da coleção Patricia Phelps de Cisneros, em Caracas, na Venezuela. Entre 2011 e 2013, foi curador-chefe da 30ª Bienal de São Paulo. Oramas é autor de vários catálogos de exposições, 6 volumes de ensaios sobre arte, questões sociais e crítica política, e 8 livros baseados na sua poesia. Desde 2017, ele atua como intelectual e curador independente. Vive e trabalha em Nova York. Eu queria dizer para todos que a nossa alegria de acolher esse livro pela N-1 é
muito grande, e eu tenho certeza que esse livro vai circular muito entre o pessoal psi, entre artistas, entre curadores, historiadores, e todo mundo que tem algum interesse na relação entre arte e loucura. E, insisto, então, já está disponível na loja virtual da N-1 e logo mais também na Amazon. Então, eu passo imediatamente a palavra para Kaira Cabanhas e desejo um excelente debate para todos. Obrigada, Peter, pela introdução ao evento. É um super prazer para mim estar aqui hoje com vocês para celebrar esse livro e o trabalho de Lula Vanderlei. Quero agradecer ao Peter e à equipe da editora N-1, que tornaram este livro possível, Ricardo Muniz, Enrico Perretta, Inês Mendonça, Pedro Tan, entre outros. E também queria agradecer Macarena Deix Prado, a doutoranda da História da Arte aqui na Universidade da Flórida, por nos ajudar com essa transmissão hoje à noite. Eu sempre brincava no processo de trabalhar no livro com o Lula, que como ele trabalhava com a estruturação do selfie de Ligia Clark, o meu trabalho era a estruturação do livro dele. Então, eu queria, antes de passar a palavra a Luiz, ler alguns párrafos do meu prefácio do livro e falar para vocês que eu espero que todo mundo tenha a oportunidade de ler, comprar e participar das leituras atraentes do Lula. Então, embora eu já conhecesse o trabalho de Lula Vanderlei pela publicação do O Dragão Passou no Espaço, só fui conhecê-lo pessoalmente quando participamos do mesmo seminário no Museu de Arte Moderna no Rio, em 2012. Nesse evento, Lula falava da exposição de Ligia Clark na Fundação Antoni Tàpies, em 1997. Lula foi um dos principais conselheiros a respeito de como as proposições terapêuticas de Ligia Clark deveriam ser expostas. Ele e a admirável doutora Gina Ferreira também trabalharam de forma semelhante para o MoMA de Nova York com o curador Luiz Pérez Oramas, que se juntará a nós hoje. Mais tarde, visitei o Lula no Espaço Aberto ao Tempo, o EAT, localizado no Instituto Municipal Nissa da Silveira. O EAT é um espaço transdisciplinar criado por Lula em 1988, em sua busca por uma nova ética de trabalho com pessoas que experimentam sofrimento psíquico agudo. No presente volume, No Silêncio que as Palavras Guardam, Lula oferece um testemunho íntimo e profundo de seu trabalho na intersecção entre arte e terapia, simultaneamente como um artista que traz a criação ao domínio dos cuidados psiquiátricos e como um terapeuta que expande a genealogia da psiquiatria e da criação que está no cerne da estética moderna, modernista brasileira. Por meio da produção do que ele chama zonas híbridas, ele ativamente borra as categorias do que é e não é arte, do que é clínico e do que não é clínico. Ao mesmo tempo, ele fornece depoimentos em primeira mão de seu uso dos objetos relacionais de Ligia Clark como parte de sua prática terapêutica expandida. Na mesma época em que Ligia Clark começou a atender pacientes individualmente e a transmitir a outras sua prática terapêutica, incluindo aí o Lula e a Gina Ferreira, a grande mídia começava a denunciar os horrores da instituição psiquiátrica e a assim chamada reforma psiquiátrica ganhou força no país, levando a mudanças a nível nacional no cuidado de usuários da psiquiatria. Figuras-chave da psiquiatria radical na Europa, de Franco Basaglia a Félix Guattari, visitavam e palestravam regularmente no Brasil nessa época. E nesse contexto, o da terapia não convencional de Ligia Clark e de um apelo internacional para a reforma psiquiátrica, que Lula desenvolveu sua abordagem singular no trabalho terapêutico e na socialização dos pacientes.
O livro começa com seus primeiros escritos, que versam sobre biografia de Lula, sua colaboração com a doutora Anissa da Silveira e com o crítico de arte Mário Pedrosa. Na segunda parte, narrativas, Lula se dedica ao seu desejo de contar histórias, mesmo quando confessa o quanto a língua aprisiona. Ele cuidadosamente evoca a impossibilidade de capturar completamente a comunicação do sofrimento psíquico quando narra as experiências pessoais de seus clientes no que ele chama de clínico poemas. A última seção do livro, Verdadeiros Escritos, inclui trabalhos nos quais Lula denuncia diversas cenas psiquiátricas. O livro fornece modelos atraentes de uma epistemologia e prática psiquiátrica descolonial. Em seu trabalho terapêutico, Lula, ao mesmo tempo, amplia a noção de Mário Pedrosa de uma capacidade de criação comum e amplia os aspectos relacionais da obra de Ligia Clark. Mas isso não é tudo. Lula vai além, declarando toda a expressão artística uma ferramenta terapêutica, e com isso trazendo o exterior para o interior dos espaços de cuidados psiquiátricos. Eu vou citar Lula. Se a música é uma coisa estruturante, trazemos a música para dentro. Se a dança é uma coisa estruturante, trazemos a dança. Se cinema é uma coisa estruturante, trazemos o cinema. Dessa forma, Lula também leva a produção de seus clientes para o exterior, como o evento recontado no livro, é o meu preferido, a Alterado Fashion Week. O livro é um testemunho da dedicação de Lula às experiências de seus clientes. Seu desafio se refere não somente às convenções da arte, mas também às normas que definem quem é considerado são ou insano e quem se beneficia desse exercício de expressão criadora que é comum a todos. Seu trabalho revela diferentes modos de ser e de subjetivação, unindo arte, corpo e psicologia, de modo que subjetividades estáveis nunca estejam colocadas de antemão. Como diz o verso de Caetano Veloso, que Lula também cita no livro, de perto ninguém é normal. Bom, obrigada de novo pela assistência, por acompanhar a esse evento. E agora eu queria passar a palavra para meu colega, muito querido, Luiz Pérez Oramas. Tá, boa tarde, boas noites a todos. Obrigado, Kaira, obrigado, Peter. Queridíssimo Lula, obrigado por estar aqui com vocês. Eu estou muito feliz de estar aqui celebrando com Kaira, com Peter, o silêncio que as palavras guardam, cuja leitura me produz um impacto tão grande como aquela do livro precedente, no, O Dragão que se Pulsou no Espaço. Eu estou particularmente feliz de ter sido convidado pela Kaira e pelo Lula, porque eu tenho uma dívida de gratidão com Lula e com Gina Ferreira, não? Alguns de vocês sabem que eu tive a responsabilidade, junto com a minha colega e amiga Connie Butler, de organizar aquela retrospectiva da Ligia Clark que teve lugar no MoMA em 2014. Ah, como todas as exposições, foram muito complicadas, tivemos que enfrentar muitos desafios, não vale a pena entrar nesses detalhes. Mas, enfim, tem vezes que a indiferente e automática mesquinhez das instituições se articula com uma misteriosa mesquinhez dos indivíduos, dos seres humanos, E se produzem processos autodestrutivos. O Lula sabe muito disso, ele que fundou esse lugar tão especial, o Espaço Aberto ao Tempo, no Hospital do Engenho Dentro, precisamente como uma via para reformar a instituição psiquiátrica desde dentro, através do exercício, à la vez poético e libertário, como ele fala no seu livro, que implica la fazer disponível eticamente contra seu próprio autoritarismo médico eficiente, la fazer disponível
hacia para uma exterioridade, para o mistério daqueles que sofrem, daqueles que padecem, para o mistério daqueles que moram no delírio. Mas o delírio, como Lula fala e afirma no seu livro, não significa perder a realidade, ao contrário. Caso que aquele 2014, quando fizemos a mostra de Lígia Clarnomoma, eu sempre pensei que não supimos agradecer a Lula, Vanderlei e a Gina a importância, a enorme contribuição que eles tiveram para fazer essa exposição possível. Eles vieram para Nova York, eles ficaram conosco uns dias, eles nos ajudaram a entender aqueles objetos relacionais, eles treinaram, de fato, o grupo de mediadores, que era um grupo de seres humanos fantásticos. Alguns, eu tenho ainda relações com alguns deles. E sem eles, aquela exposição teria sido impossível, não? O assunto, além do sucesso, do fracasso daquela experiência, ela foi possível em imensa medida graças a Lula, a Vanderlei e a Gina Ferreira. Eu queria começar o meu comentário hoje saudando aquela dívida de gratidão e de reconhecimento hoje, não? Eu acho que Lula e a leitura desse livro, a leitura do Dragão, confirma para mim isso. É o último eslabão de uma história magna, silenciosa, discreta no sentido que ela não é necessariamente muito conhecida fora do Brasil e provavelmente tampouco dentro do Brasil. Uma história magna, silenciosa, discreta, transformadora, que a nossa querida Kaira Cabanhas tem trazado com uma claridade e uma brilhantez sem precedentes no seu livro Learning from Madness. Esse livro aqui, eu tenho um livro em inglês, Learning from Madness. Que em realidade essa história, nela reside a grandeza, nela reside a especificidade, a distinção, a outra idade da modernidade que teve lugar em Brasil na segunda metade do século XX, não? Esse arco magnífico cujos detalhes Kaira analisa e organiza e interpreta no seu livro, vai de Osório César, aquele hospital psiquiátrico de Juqueri, nos anos 30, a tenista Silveira na Casa das Palmeiras, e Mário Pedrosa, Nissa Silveira, Museu das Imagens, que você tem dentro, nos anos 50, e, portanto, também, desde Oswald de Andrade, Tarsila do Amaral, no Crisol do Projeto Antropofágico Brasileiro, até Lígia Clark, até Lula Vanderlei, no espaço aberto ao tempo. Não é pouca coisa. Eu ouso dizer que é tudo, quase. Ok, está aí, entre a afirmação de uma antropofagia espiritual e a reivindicação de uma potência simbólica do delírio como via ética e poética na direção da cura do sofrimento, a arte brasileira, como uma imensa luva sensorial, desobra o fechamento da razão ocidental, desobra a subjugação, o submetimento do conceito da arte aos fins de uma razão especulativa e se produz realmente como modernidade outra, como uma verdadeira altermodernidade, uma modernidade pele de escorpião, para utilizar uma frase do Lula no seu livro, uma modernidade pele de escorpião. E eu acho que a transcendência, a complexidade desse assunto é realmente enorme. Lula afirma no começo do seu livro que na sua estadia, ficando na Casa das Palmeiras, com Mrs. da Silveira, trabalhando lá, ajudou a construir, estou lendo aqui, uma clínica que põe em estreita sintonia conhecimento e experiência, e que não tem na transcendência de uma teoria seu ancoradouro, mas na imanência do encontro. Cada caso tem sua própria teoria e método. Não? Fim da citação. Isto aí que eu acabei de ler, de fato, além de ser uma maravilhosa definição daquele assunto que o Aristóteles chamava de pronesis, se poderia repetir palavra pela palavra para calificar a singularidade dessa altermodernidade brasileira. Uma modernidade que não tem só ancora douro na transcendência de nenhuma teoria, e sim na imanência do encontro. Obviamente, o protagonismo da Lígia Clark nesse assunto
nessa história é fundamental. Eu acho que os historiadores da arte, não sei se eu sou um deles, estou em briga com essa disciplina faz 35 anos, mas enfim, eu acho que os historiadores da arte deveríamos saber que aquilo que nos ocupamos de historiar a arte é apenas um parênteses ínfimo, infinitesimal, brevíssimo, na incomensurável história da produção simbólica e imagística. Que antes de que se instituísse a ideologia da arte no século XVIII, as imagens eram outramente eficazes, outramente actos. Estou falando uma palavra aí que não, seguramente não existe em português, certamente não existe em portunhol, não existe em espanhol, um pouco um galicismo. Outrement act. As imagens eram outramente actos, como actos de palavra, como speech acts, eficazes e performativos. E assim como o grande Hans Belty pôde oferecer uma história das imagens cultuais antes da Idade da Arte, existirá uma história das imagens depois da Idade da Arte. Provavelmente está começando. Em todo caso, a obra de Lydia Clark é um dos fatos marcantes dessa possibilidade. E é por essa razão que essa obra está em permanente tensão, em permanente confrontação, tensão, propriamente, com as duas instituições que a instituição da arte criou, a Idade da Arte criou para seu próprio resguardo ideológico: a História da Arte e o Museu de Arte. Então, eu não deixo de me abismar ante a eficácia que tem a obra de Lydia para marcar uma e outra vez os limites dessas duas instituições, o museu e a história da arte, para definir o campo onde elas se fazem exaustas, para desativar elas, arte e museu, para abrir a possibilidade de uma heterocromia para ambas, para a história da arte e para o museu, uma temporalidade depois da arte. Eu sei que muita gente, entre elas a minha querida Kai Cabanhas, expressaram reservas sobre aquele título chato que a gente colocou para a exposição de Lydia Clark, o abandono da arte. Nós deveríamos ter dito mais bem a catárguese da arte, mas enfim, ninguém teria compreendido, usando aquele término paulino, aquele termo de São Paulo, a catarguém, para definir a desactivação da lei, o regime do anomos, na temporalidade do kairos messiânico. A obra de Clark desobra a arte, ao menos aquela arte do regime estético e enciclopédico, com um gesto mínimo, como se fosse uma linha orgânica, não? Como uma incisão mínima, como um interstício de vazio cheio, produzindo a inserção no espaço da arte da potência de não arte. A inserção no espaço da arte da potência do não arte. Esse é assunto complicadíssimo, não? Mas, enfim, o Giorgio Agamben, que eu estou seguindo aqui nessas ideinhas, não? Tem definido magnificamente como essa inserção, essa incisão da negação paulina. Eu chamarei meu povo aquele que não é meu povo, eu poderia falar eu chamarei arte aquele que não é arte, produz um resto indeterminável, mas eficaz, sobretudo para abrir a temporalidade, para fundar uma heterocromia, outro tempo. E esse, para mim, resumindo muito o imenso legado de Lydia Clark, esse resto. A prova disso, e não tem melhor prova, é o que Lula Vanderlei conta nesse livro maravilhoso, que é No Silêncio que as Palavras Guardam. A existência do espaço aberto ao tempo, a existência do grupo de ações poéticas do sistema nervoso alterado, do sistema nervoso alterado jazz band, como falou Kaira, do sistema alterado Fashion Week. A possibilidade, além da arte, de abrevar o sofrimento das pessoas. E Lula oferece nesse livro uma das definições mais lindas de obra de arte que eu nunca li. Eu leio aqui. A obra de arte é um vazio para ser ocupado pela vida que vem ocupar o lugar onde antes existia incomunicabilidade e sofrimento.
Então, Ligia Clark contribuiu, como poucos artistas, a definir esse vazio, a esvaziar a arte. E Kaira, no seu prólogo do livro, ela fala assim: Lula administra o cuidado não só para indivíduos considerados loucos, mas para a instituição psiquiátrica mesma e para as reações que se produzem nela. Eu poderia usar essas mesmas palavras para dizer que a obra de Ligia Clark administra cuidado não só para os indivíduos que acedem a ela, sino para a instituição artística mesmo e para as relações que nela se estabelecem. Então, eu poderia continuar fazendo a glossa infinita desse assunto, além de tudo, porque toca algumas das minhas obsessões pessoais, não? Abi Barbu e Fernand Deligny. A obra de arte é uma forma transicional entre uma pulsão de vida e a formulação de um afeto. Quando essa transição se produz, existe sobrevivência. Retorna a forma a seu refúgio. E Lila oferece a etimologia de refúgio, tão linda no livro. Esse lugar onde as pessoas retornam para fugir de novo. Eu estou transformando um pouco o assunto. A forma retorna a seu refúgio para emigrar de novo. Retorna desde o esquecimento. Retorna desde o inesquecível. Enquanto a Deligny, o título do livro de Lula é, de fato, um manifesto deligniano. Porque aquilo que funda a linguagem, segundo Deligny, é um não-linguagem. É um não. Deligny fala de um não que a linguagem nunca toca, que a linguagem nunca alcança. É o silêncio que a linguagem guarda. Então, é isso que eu queria falar. Agradecer muito esse convite. E queria terminar, se ainda tenho 2 minutinhos ou 1 minutinho, lendo um poema que eu escrevi precisamente quando Lula, Vanderlei e Gina estavam em Nova York. Acho que é o primeiro dia que eles estavam lá nos ensinando a mergulhar com esses objetos reacionais. Foi concretamente durante a utilização daquele Respire Comigo. Alguns versos vieram para mim, eu comecei a escrever um poeminha que logo publiquei um livrinho que foi publicado em 2015. Eu queria mostrar aqui, sobretudo para a Lula, porque eu não sei, eu sou muito mal enviando livros. Eu deveria, acho que enviei, mas não sei, esse poema está aqui, se titula Respire Comigo, e está dedicado a Lula e a Dina. Eu fiz uma tradução em português, um pouco chata aí, mas enfim, vou ler assim. Respire comigo, Ligia Clark, a Lula, a Gina. Este é o pulmão da máquina, o pulmão do bicho, do verme, o pulmão do gás que cospe o mundo quando respira anônimo e coletivo trepa, como um insecto global, como uma alvéola total, sem véu ou luz. Esta é a música calada dos corpos juntos, quando eles cantam a harmonia dos atritos. Este é o pulmão dos sem nome, cujo ruído se faz verbo no lar incessante do mistério, na flama, na chaga, no vazio, cheio e menudo de agonias. En español, como voy a abusar un poco, leer en español es cortino. Este es el pulmón de la máquina, el pulmón del bicho, del gusano, el pulmón de gas que escupe el mundo cuando respira anónimo y colectivo trepa como un insecto global, como una alvéola total, sin velo o luz. Esta es la música callada de los cuerpos juntos cuando cantan la armonía de su roce. Este es el pulmón de los sin nombre, cuyo ruido se hace verbo en el hogar incesante del misterio, en la llama, en la llaga, en el vacío pleno y menudo de agonías. Muy obrigado. A vocês, a todas e todos por atenção e continuamos então agora, eu acho, uma conversa, não? Com Lula e com Caio, sobre o livro e também para a audiência fazer suas perguntas, não?
Olá, Lula. Oi. Lula. Tá. É, todo mundo me conhece, minha timidez é patológica, né? Não é correr aqui da coisa, eu saio correndo, não é nenhuma performance. Mas, assim, fico muito contente de, do lançamento. Eu acho, eu tenho um hábito de prestar atenção nas palavras como elas chegassem pela primeira vez. Eu acho o nome lançamento maravilhoso, né? Porque lança-se disco, lança-se dardo, lança-se livro. Eu acho muito bonito o nome do evento, do lançamento. Né? Eu me lembro da Ori Salomão, que subiu em cima da mesa e lançou o livro dele para a plateia. Né? Mas, assim, esse livro eu sempre escrevi um pouco durante anos. Eu gosto de escrever à noite, e principalmente as histórias clínicas. Eu sempre imaginava que... Eu era fascinado com Nelson Rodrigues, né, pela maneira com que ele escrevia as suas histórias, como se todas aquelas terríveis perversões fossem cotidianas, fossem comuns, né? E eu queria aprender a escrever assim como Nelson Rodrigues, escrever histórias que toda loucura, como se ela fosse da casa do vizinho, fosse da sua casa, da sua família, que não espantasse as pessoas, né? Fosse uma coisa assim, extremamente no imaginário popular de exclusão, né? Você tem. Eu tentei tirar todos os termos técnicos para escrever elas de maneira mais cotidiana possível, para ela se aproximar mais do leitor do que posso. E aí saiu esse livro e eu peguei esse livro, como eu tinha lançado O Dragão Pousou no Espaço. E foi um livro que se esgotou, foi vendido. Eu imaginei que a editora que eu lancei, que é uma grande editora do Rio de Janeiro, que eu lancei o livro, aí no espaço, editaria novamente essa, mas não houve interesse. E eu fiquei com aquilo na mão assim, durante um ano, sem saber o que fazer sobre aquele escrito. Eu fui numa mesa com o Peter. E a gente acabou a mesa, ele tinha que tomar um avião, e saiu correndo, e eu, com toda a minha timidez, emparalhei com o Peter, disse, Peter, você não quer lançar um livro que eu estou fazendo e tal? E ele, querendo pegar o avião, disse, não, Lula, se manda para mim, peguei aquilo tudo, mandei para o Peter, e recebi um sim tão instantâneo, tão, eu fiquei tão contente dele, que tudo sim, né? Aí depois tive uma ousadia de chamar a Kaira para organizar a parte, a coisa mais editorial do livro, né? E escreveu o prefácio, e sempre, quando os escritos tinham uma forma de livro, eu imaginava que o Luiz Oramas lesse. Sempre quis que ele lesse. Né? E hoje, juntar vocês três aqui, é dizer que o livro nasce entre amigos, me dá uma satisfação assim, muito grande de tê-lo. Um livro tem as linhas que você lê, né? E as entrelinhas do livro. As entrelinhas do livro são a coisa talvez mais fantástica do livro, aquilo que você não disse, que está nas entrelinhas, que pode ser subentendido ali, muitas vezes não, muitas vezes você errou em não dizer, né? Um monte de histórias circula um livro, e a gente pode contar alguns aqui, pode refletir sobre alguns aqui. Mas muitos de mim diziam que eu, porque que eu escrevi um livro, e muito sobre Lígia Clearque, né? Quando eu tinha experiências próprias, muitas experiências com cinema, com loucura de cinema, com a performance, muitas experiências assim, originais. Mas assim, eu tenho uma dívida com Lígia. Eu tenho uma dívida com Lígia. É uma coisa que me bate eticamente, né? De mostrar o que fiz. Né? Não deu tempo dela ver o que eu fiz com ela, na leitura que eu fiz da obra dela.
a maneira com que eu tirei ela do rosto branco, de classe média, carioca, de Zona Sul, e levei ela para uma pobreza, para a loucura, né? para os negros, né? Da periferia carioca. Essas coisas eu não tive tempo de mostrar a Lígia, esse percurso que eu fiz. A obra dela queria muito ter mostrado, mas ela acompanhou até um certo ponto, ela viu o caminho, mas nunca não deu tempo de continuar. Então, tem essa dívida, principalmente porque, quando se faz uma leitura da Lígia, é muito fascinante a metafísica dela. Mas, quando se passa por essa questão, ela conseguiu transpor aquela autonomia que ela tinha para o objeto totalmente para o sujeito autônomo diante do sofrimento, ninguém capaz de dizer, ou como disse a Janine Marcel num artigo, é assim, Lula e Lígia dizem que sim. Né? Eu tenho certeza de que tem histórias para contar, eu tenho certeza que ela foi de grande significação com uma parcela da população, e ela teve uma importância política muito grande. Eu tomei ela com uma importância política muito forte. E fazendo esses livros que eu tenho a oportunidade de colocar. Né? Também é uma história de uma pessoa no avesso. Uma pessoa do avesso. Eu sou uma pessoa no avesso. Né? Porque achei, quando me encontrei com Nise disse... vinha trabalhar comigo, e eu disse, é impossível, eu não sei nada sobre o inconsciente, nem sobre a biologia psiquiátrica, essas coisas todas. E ela disse, tome sua sensibilidade como instrumento de trabalho, ela me botou para o avesso. Ela me fez eu começar pelo sim, né? Trabalhar a empatia com a loucura, né? Trabalhar as identificações, as empatias mais finas, mais delicadas, assim, assim com a loucura. E eu aprendi a pensar pelo avesso. Né? Em muitos cantos do livro, você vai ver a história sendo um avesso. Entrar no psiquismo pelo corpo, pelo avesso. Imaginar que as pessoas chamam de manicômio, não é um lugar, é um gesto, é um avesso. Né? A ética do encontro que eu faço é um avesso. Isso me ajudou a não ser cooptado por um sistema, né? E criar o espaço aberto ao tempo. Muita vontade de escrever mais sobre a criação do espaço aberto ao tempo e essa condição que começa tudo pelo fim, né? De desconstruir as coisas, de reconstruir em outra direção, que eu acho que esse livro tem essa coisa toda. Uma outra coisa que vocês vão encontrar nesse livro é que eu, como uma pessoa condenada a ser poeta, não consigo ser outra coisa. Não consigo ser outra coisa. Condenada, me condenar, mas se condenada a ser poeta. É tudo a direção poética. Esse livro tem uma direção poética. Porque quando eu, pelo avesso, formo um encontro como forma, sem um arcabouço de uma terapia, eu me liberto de muitas coisas e vem um traço comum da minha vida, que é a busca pela realidade poética, né, da vida. Tudo marca esse livro e também quero agradecer muito, eu chamei para ilustrar o livro Dois Poetas, o Marcos Inácio e a Regina, que muito gentilmente cederam seus poemas. Eu demarcar, eu não queria fazer imagens, eu queria que fossem textos assim, poéticos. E eu quero agradecer muito a ele pela oportunidade de estar comigo nesse livro. E a tantos outros que me ajudaram. É um livro polifônico, com natureza, com muita ajuda de muita gente. É isso. Falar aí, quando você fica na posição de seu foco da atenção, me inibe tudo, eu diria. Depois eu tinha falado nisso,
Mas a gente fala com a emoção, né, do momento, a gente ajuda as coisas da maneira que pode. Lula, você, eu queria te perguntar se você poderia falar um pouco sobre a história da capa do livro, porque eu sei que você foi desenvolvido com outras pessoas e se você queria, não sei se você quer falar um pouco sobre a capa. Eu sei que tem muitas pessoas que têm me falado também, uau, que coisa, essa capa. Essa capa é o seguinte, eu gostava muito eu estava pensando em como fazer uma capa, eu gosto de cuidar da capa do meu livro. Todo livro meu, o Dragão pelo Espaço, eu fiz a capa, embora a Ana Duarte disse, eu vou mudar aqui a cor, não sei o que, tal. E Ana, eu tenho que obedecer, porque ela é maravilhosa. Mas essa capa, eu gostava de sair do Espaço Aberto ao Tempo e passar na casa de Vladimir Dias Pino. A gente passava, tinha uma padaria lá perto, né? E eu ia com o Vladimir comer pão doce e tomar café. A gente na padaria, tinha umas mesinhas e tal. E aí teve um dia que o Vladimir não pôde ir para a padaria, por algum motivo de saúde, ele não pôde ir para a padaria. Ele disse, Lula, tem um suco de uva aqui e um salgadinho, a gente conversa aqui mesmo. E eu sentei na mesa. Ele, para arrumar a mesa, tinha uma porção de imagens que eram estruturas matemáticas, né? Que ele, através da leitura, buscava poética, através da leitura de computador. Olha, é uma coisa de gênio que a gente, fica difícil a gente eu explicar, porque aquele ali era gênio demais, inventava umas coisas muito, muito fortes. E tinha umas 10 assim em cima. Eu disse, Vladimir, deixa eu escolher um negócio desse para a capa do meu livro. Ele disse, não, demais. E me deu mais 5, eu fiquei 15 imagens daquela. E eu botei o olho nessa imagem, e disse, essa daqui que eu quero. Liguei para Vladimir, só podia fazer pequenas transformações, ou seja, uma mudança de tonalidade, para dar uma maior volumetria, né? Daria mais força para a capa. Mas uma aberturinha para o centro, então daria uma volumetria para a capa. E quando a gente viu o resultado, eu até falei para a cara, falei, Ricardo e toda a equipe da N1, que a capa não mexam, né? Pode mexer na tipografia das letras e tal. A capa é extremamente bonita, esse trabalho do Vladimir é maravilhoso. E eu trago para o meu livro uma pessoa que eu sinto muita saudade, me deixou, sinto muita saudade. É um amigo muito próximo, uma pessoa que me faz falta. Então, tem essa satisfação afetiva de vê-lo ali naquela capa, num desenho cósmico maravilhoso. Essa é a história da capa que não queria que mexesse, porque eu achei que era exata. A minha saudade vai de mim e também com uma imagem de capa, com uma construção mineira do olhar, aquela imagem tão bonita. É lindo porque parece uma imagem que vem do avesso da imagem. A hora que você falou, essa coisa está bonita, Lula, que você aprendeu a pensar no... do avesso, como é que eu anotei aqui, eu aprendi a pensar pelo avesso, maravilha. Agora você tem que escrever 4 livros mais para os 4 desenhos outros, que te deu. Não, eu acho que o livro se lê como um rapto, cara, é um impressionante, e é muito impressionante, obviamente é obra de um poeta, tem esse elemento polifônico, tem os desenhos, tem essas intervenções poéticas no começo dos capítulos, tem aqueles parágrafos do começo, como umas pequenas introduções, como umas pequenas codas, que são codas... prólogo, uma coisa. Pequenos prólogos poéticos especulativos, que também é nos... em esse sentido, é realmente maravilhoso. Não sei se o cara querer... Porque eu... Estava interessado nesses 3 momentos do livro, que é um momento mais histórico, não? Pessoal, com a história do Anísio. Um segundo momento, que é o grande corpo do livro, que são as histórias, com as pessoas, as histórias de dor, de sofrimento, como você falou. Bom,
a Lígia provavelmente não, seguramente, enfim, a Lígia morreu, ela não viu isso, mas não tem dúvida, Lula, que você sacou aquilo do espaço privilegiado onde foi produzido, tanto intelectualmente como socialmente, você trouxe isso para o corredor social, político, aí tantos anos, isso é importante. Mas a terceira parte que eu queria te perguntar, que a terceira parte é preocupante no sentido que você manifesta as suas preocupações sobre o presente. Sobre o presente no Brasil, sobre a possibilidade, o final possível e indesejável dos resultados da reforma psiquiátrica brasileira, sobre o horror político do presente. E então, e o livro também é uma advertência, não? Muito importante para mim, esse último momento do livro. Vocês querem falar algo disso, do momento da preocupação presente? É porque assim, ficou. Eu sempre imaginei assim: quando é que eu vou parar de trabalhar, né? Por que eu entrei nisso? Porque eu entrei por acaso, né? Por que eu entrei nisso? Quando vou parar? E por que eu estou nisso tanto tempo, né? Essas coisas tudo sempre reverteram na minha cabeça. Se eu não tivesse conhecido a Nisa, eu ia bater em outro canto. Meu traçado já era conhecido, ela me lançou num desconhecido, né? Num mundo desconhecido, muito fascinante, aquela coisa da loucura. Eu sempre pensei nisso, mas assim, talvez, por eu estar pelo avesso, ou seja, começar pelo fim, começar com a empatia com ele, tomar o sofrimento dele com o instrumento de trabalho, né? Geralmente a psiquiatria é para domar o sofrimento, eu não necessito dele para trabalhar, né? Por eu ter demorado tanto, eu já chego a 40 anos trabalhando com isso, e é muito interessante que eu trabalho a mesma forma, eu nunca mudei de forma para trabalhar, é a mesma coisa, né? É aquilo que eu faço, aqueles grupos, né, que eu faço de espetáculo, de performance, né? É aquela experiência que eu faço com o povo. Por isso que foi desde o começo que eu iniciei. E hoje, assim, eu sinto que o dragão pousou no espaço para o silêncio que as palavras guardam. Eu estou mais solitária, estou mais só, né? As coisas ficaram muito mais rígidas, né? As coisas ficaram muito mais rígidas. A gente tem uma noção, quando a gente trabalha com loucura, de que é um parafuso frouxo, é uma coisa que segue os séculos. Não, essas patologias são sociais, né? Elas se apresentam de maneira diferente a cada época, né? Hoje você nota a diferença desse livro, O Dragão Pousou no Espaço, já é muito diferente. Né? Você já tem aqueles tentativas de morte, a loucura e a morte próxima, né? Coisas que o dragão não tinha. Né? E é fascinante você trabalhar, mergulhar isso, porque requer você uma postura também política mais clara, né? Estrutura mais cara para trabalhar com isso. E assim, eu sinto que, ao mesmo tempo que eu não quero parar, porque esse mundo é fascinante, está muito mais rígido o mundo de hoje, muito mais rígido, está muito mais difícil fazer um trabalho como esse. Né? As pessoas são muito mais maquinal, né? Ao mesmo tempo que é um trabalho todo feito em serviço público no Brasil, e houve uma deteriorização deles enorme com o passar dos anos. Uma deteriorização. Os salários baixos, a falta de segurança de emprego. Então, eu trabalho com a equipe que é sob constante tensão. Né? É muito difícil fazer isso dentro do serviço público. Né? E eu sempre quis
pegar uma postura privilegiada minha, que é uma inversão maravilhosa. Assim. Eu não calquei para um pensador, para um professor, para uma chefia, que aí eu penso a prática. Não, eu inverti. Eu penso a prática a partir do âmago dela própria. Né? Eu nunca deixei atender os pacientes, eu nunca deixei experimentar com a mesma sensação que eu tinha antes. Né? Nunca me tornei um acadêmico. Estou, né, ali no âmago das coisas e a partir dela é que eu penso politicamente, penso eticamente, penso esteticamente, está dentro ali das coisas. E torna-se hoje muito mais difícil, muito mais. E eu, como fico nessa posição privilegiada, eu me vejo na obrigação de escrever sobre isso, de denunciar isso, de colocar isso, porque eu vou numa cultura diferente ali dentro do sofrimento dos clientes e tomar os olhos deles e ver o mundo como foi se transformando, eu e ele vendo o mundo ao redor. Eu acho que isso é uma coisa que eu quis fazer nessa segunda parte do livro. Né? Essa clareza da frieza com que a gente está embarcando diante do diferente, novamente, né? Que a gente já tinha construído, pensando que tinha construído um novo mundo. A gente esbarra novamente uma coisa esquadrinhada, dividida, burocrática, né? Na vida contemporânea. Aí tem uma coisa, Luiz, que eu tinha muita vontade de falar para vocês, né? É, cara perguntou sobre a capa. Eu quero dizer o nome. Era a minha próxima pergunta sobre o título. Título do livro. Esse título, as pessoas perguntam, mas que título, Lula? Não, título bonito, não. É um título caríssimo, lispectiano. Sim. Muito caríssimo, lispectiano. É o seguinte. Há um poeta aqui no Rio, muito meu amigo, que é amigo de delírio. Amigo de delírio é o seguinte: eu vou para a casa dele para ele delirar. A gente bola coisas extravagantes, nunca realiza, fica só no delírio. Mas Alex Varela é um poeta, ele é poeta, e ele também, ele criou uma coisa muito maravilhosa, que seria, ele era professor de filosofia na universidade, e embaixo tinha uma sala de aula, ele fez uma galeria de arte. Ele me chamou para ajudá-lo. Essa galeria tinha uma ligação com a sala de aula, não com a escola em si, não era a galeria da faculdade, era a galeria daquela sala de aula. Então você via ali Japap, expor lá, e dar aula para os alunos, fazia os alunos ajudar ela. Ela era muito maravilhosa. E um dia ele me propôs uma coisa chamada Carice Clark, uma expressão chamada Carice Clark. Eu era obrigado a fazer um trabalho que ia de Carice a Lígia Clark. E ele faria de Lígia Clark a Carice. E eu perguntei por que, Alex. Ele disse assim, há uma sintonia entre Lígia Clark e Carice, alguma coisa semelhança. Eu nunca entendi essas coisas. Mas, tá lendo Carice, é que eu vi, assim, todas duas tinham aquele ato existencial de sofrimento, em que elas somem e depois emergem com uma força genial. Né? Elas têm aquele mesmo maneira de trabalhar. Elas têm esse subjetivo universal, né? Encantador, todas duas têm. A palavra encarista é muito móvel, assim como o objeto de Lígia também é muito móvel. E aí eu comecei a ler, eu lendo encarista. Me veio o título do livro, eu estava pensando no título do livro, eu penso no título do livro, no silêncio das palavras do bar. Então, é um título dessa juntão de Carice e Lígia Clark que o Alex Varela me apontou. Eu descobri mais tarde, eu sou muito lento para descobrir as coisas, depois eu vou ficar errado. Mas saiu esse título da Cariciano.
É lindo o título. E o título é um lugar, Lula. No silêncio, que as palavras estão no silêncio. Não? É esse lugar, lugar-tempo, que você tem criado. Né? A gente vai, né? Lugar então. Poético também. Mas, assim, mas, perguntas que aí eu vou ver nas entrelinhas do livro, é muito gostoso ver as entrelinhas, né, do livro. Acho, Qual vai ser o seu próximo livro para uma dessas capas, uma dessas Exato. Obras que você não usou? Não usei. Eu tenho dois livros encabeçados, né? Dois livros encabeçados. Uma é sobre a criação do espaço aberto ao tempo. Eu acho que eu tenho que fazer esse livro. Né? Falta esse livro também. Esse livro é super importante, Lula. Sim. Importante, ele foi muito importante, espaço aberto ao tempo. E revela agora uma coisa, né? Gaiueta me ajudou muito a fazer espaço aberto ao tempo, me mandando dinheiro. Mas é uma coisa muito interessante, que ele se encantava de ser um campo de experimentação de Lígia Carter. Então, ele dizia, Lula, equipe seu lugar e mandava dinheiro. Né? Mas, assim, no Espaço Aberto Tempo, ele fez múltiplas experiências, não só com Lígia Carter, mas com a Mariana Gelviana, que também me ajudou muito a fazer Espaço Aberto ao Tempo. Né? Eu tenho que contar porque foi uma punição política. Né? Então, fui retirado do Museu de Imagens do Cozinha pelo Ministério da Saúde, Brasil, como uma punição e colocado dentro de um lugar fechadíssimo, terrível, incivilizatório ali dentro, era um hospital horrível. Né? E eu compreendi que a punição era ou eu me rendia e me adaptava àquilo ali, ou eu pedia demissão. Né? Aí me deu uma sensação que eu não devia fazer nenhuma nem outra. Eu devia ir pelo meio ali, modificar aquilo tudinho ali, transformar aquilo ali num espaço de alegria, onde se cresce pelo prazer, né? E um espaço de liberdade, uma nova ética e tal. Mas eu não tinha muita linguagem para penetrar na vivência daqueles clientes, né? E aí, tinha uma na mão, a experiência com a Lise, né? E tinha outra na mão, a experiência com a Lígia. E entrei naquilo ali com essas duas experiências. Né? Eu fazia aquelas experiências, fazia experiência com a estruturação do céu, e não esgotava ali, não. Ela era material para uma topologia social. Né? Uma topologia que eu reconstruía aqueles espaços a partir daquelas experiências íntimas ali com os clientes. Eu fazia esse feedback social e essa coisa íntima. E fui construindo o espaço aberto ao tempo. Nunca fiquei sozinho, tem uma ajuda. E é só que veio se juntar a mim, né? No livro dedico a ele, principalmente a Carmen Lúcia Bragança, que foi a pessoa que me ajudou muito, que é o EAC, ela é com ela como um símbolo de todos os clientes e todos os técnicos que passavam por uma posição coletiva. Eu dele escrevi um livro. Isso. E há um outro livro que eu estou muito entusiasmado, já é em outro canto, né? Porque eu comecei a fazer pequenos poemas de origem audiovisuais, né? Embora eu use as palavras, mas a origem deles é audiovisuais. E eu pensando em fazer um livro como se fosse um livro de artista, onde os poemas e um texto sobre eles fossem uma sinopse de um filme, ou sinopse fosse já o próprio filme, fosse o que ela achava. Né? Dois livros que eu estou trabalhando agora. Que mas acho que eu tenho que fazer, porque foi um campo de experimentação do Lígia Carter. E um campo de experimentação assim, muito importante, porque a gente fazia um projeto no MAM,
né, sobre os arquivos de lixa, que eram papéis, fotografias e tal, e era um arquivo, era uma coisa muito arqueológica, no sentido que eu ia tentando descrever as proportas de lixa, que já estão quase perdidas, e projetá-las no futuro. É um arquivo não para o passado, mas para o futuro. E eu necessitei de um campo de experimentação daquilo tudo, e foi isso. Lula, já estamos no final do evento, já passou uma hora, foi muito rápido tudo, mas não sei se você ou o Luiz tem algumas últimas palavras, mas eu quero agradecer muito você, toda a equipe no EAT, que eu tenho dividido experiências com eles, no, comemoramos o ano passado o aniversário, aí, que adorei. E com muito, não sei, eu tenho muita admiração por seu trabalho. E não tenho as palavras para me expressar a admiração que eu tenho para você e para a Gina e por acompanhar vocês de longe aqui nos Estados Unidos com todo esse trabalho e todo o cuidado que você tem para a humanidade e as pessoas que sofrem também. Muito contente de ter vocês aqui, você, Luiz e Peter. Como eu disse outra vez, o livro Life Entre Amigos. Isso é muito, muito importante para mim. Eu acho que uma das funções mais sublimes da arte é fazer livros. Tá. Agradeço também, Kaira, Lula. Parabéns, Lula, por esse livro maravilhoso. E só insistir em isso que o cara falou. O livro sobre o espaço aberto tempo é fundamental para muita gente. É uma ancoragem, ancoradora dessa história da qual você faz parte. E a gente precisa desse livro muito, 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 muito. Os poemas audiovisuais também. Claro, toda a sua produção, mas esse livro é fundamental. Então, estamos. Você cria uma expectativa aqui. Tá bom. Totalmente, uma expectativa. Se você quiser, eu posso organizar um livro de novo. Eu me ofereço. Bom, bom, de novo, parabéns, Lula. Obrigada, o Peter. Luiz, sempre um prazer ter você presente nas falas. Lula, beijos, saudades. Cuida muito de você. Beijo, Gina. Tchau, Lula. Okay. Tchau, gente. Boa noite.